Sim. Vai dar ruim, né? Vai. Ali. Ovo. Pra fazer a... Dá pausa aí enquanto tá morrendo. Eu tô usando a do senhor idoso do barro lá, da fecha. Foi mal. Não, meu amigo. É isso aqui, ó. Ou não. Ih, deu ruim. Sabe aquilo que eu falei? Não passa a farinha com a mesma mão do ovo? Esquece. Essa hora já fudeu tudo.